Jogos se tornam marcantes por alguns motivos, sendo eles gráficos, história e, claro, boa parte deles também se destacam por sua ótima trilha sonora. E hoje vamos ver alguns desses jogos que se destacam muito nessa área e que por isso marcaram muito a sua geração. Lembrando que essa lista é bem pessoal, se baseando na minha própria experiência de jogatina durante todos esses anos. Então se você curte também essa pegada de jogos clássicos, escreve aí, cara, e ativa as notificações. Vamos recordar juntos o que tivemos de melhor nos videogames. Fazer um vídeo de jogos com boas músicas sem citar Donkey Kong é impossível. Eu fiquei na indecisão de citar Aquatic Ambience de Donkey Kong Country 1 ou a Rock Face Rumble de Donkey Kong Country 3. Mas sabe como é? Se fosse para escolher uma dentre todas, eu acho que eu escolheria Bramble Scramble's Tricker Brush Symphony, ou o nome do Satanás. Aquela música maravilhosa da tela dos espinhos em Donkey Kong Country 2. Essa música é tão boa, cara, que eu perdi até as contas de quantas vezes eu dava restart na fase apenas pra ouvir novamente essa música. Outro jogo com músicas marcantes dessa lista é um jogo bem recente, porém com aquela pegada de jogo antigo. Sim, estamos falando de Cuphead. O jogo lançado para Xbox One e PC, que trouxe de volta os gráficos e sprites cartunados ao estilo dos desenhos dos anos 50. Resumindo, o jogo traz todo o glamour dessa época de ouro dos desenhos animados, inclusive toda a sua trilha sonora que é igualmente inspirada. Escolher uma música do jogo é impossível, mas vale ressaltar uns detalhes incríveis, como o som característico da agulha nos discos de vinil e a típica interferência de imagem que tinha na época. Um jogo incrível de se jogar e, por que não, de se ouvir. Lançado em 1991 para o Mega Drive, Sonic the Hedgehog tirava todo o potencial do hardware de áudio do Mega Drive. O console tinha a capacidade de renderizar os sprites muito mais rápido que seu concorrente Super Nintendo, e a Sonic Team, produtora do jogo, usou e abusou dos atributos do Mega, trazendo o jogo com cores vibrantes, imagens inconfundíveis e, claro, trazendo a trilha sonora que foi um verdadeiro hino dos anos 90. Pra falar a verdade, não sou muito de jogar Sonic, e na verdade prefiro mais assistir alguém jogando esse jogo. Talvez por não se adaptar ao estilo mais hardcore e preciso que o jogo exigia. E talvez por apenas gostar de assistir alguém jogando esse jogo, eu o aprecie tanto, principalmente a música Green Hill Zone. A empresa soube bem como retratar a sensação de adrenalina e velocidade em forma de música. Outra trilha sonora que curto bastante é do jogo DuckTales. A primeira versão do jogo da Disney foi produzida pela Capcom em 1989 e teve lá uma senhora remasterização em 2013. Diga-se de passagem que Disney e Capcom foi uma das melhores parcerias que eu vi na minha vida. A versão remasterizada é muito bonita e muito bem feita, preservando a jogabilidade e trilha sonora. Mas no quesito de ser mais marcante, a versão do NES de 1989 sai na frente por ser um jogo tão incrível e tão bem feito para a época. E a música que mais curto de todas é a da fase da lua, já que ela consegue ser uma das mais incríveis. Talvez eu curto tanto essa música por ela fazer parte de um jogo que foi baseado num desenho que assisti praticamente toda a minha infância. É lindo demais, cara.
E para encerrar com chave de ouro, nada melhor que citar uma música do jogo mais incrível da história. Pois é, cara, Samurai Showdown 2. Esse jogo de longe foi o mais impactante na minha vida, joguei ele demais nos anos 90. O jogo é a perfeição em forma de sprites, com personagens bem construídos, história marcante e trilha sonora impecável, completando assim uma obra de arte chamada Samurai Shodown. E dentre todos os personagens do jogo, o que eu mais curto de longe é o mítico Kibaga no Janjuro. Aquele personagem estiloso, com sua história triste e sua fase linda com o sol avermelhado. Porém, a música que quero citar não é a da fase dele, e sim a Banquet of Nature Spring, da Nakoruru. A música é bem feita, transmitindo uma certa paz e harmonia, de longe uma das músicas mais incríveis do jogo. Bem, é isso aí. E se por acaso você tenha curtido as músicas, eu deixei um link aqui na descrição com todas as músicas citadas no vídeo, para você baixar e ouvir. Claro, sem propagandas nem nada. É só clicar, baixar e ouvir. É isso aí, eu vou ficando por aqui. E se faltou alguma música marcante nessa lista, deixa aí nos comentários, cara. Quem sabe não teremos a segunda parte. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.